E aí, gente, tudo no seu nome? Felicidade é algo aparente. Eu sou sempre verdadeiro, eu sou sempre transparente. Eu faço a minha rima e vejo atrito. Tantos olhares pra mim na roda de MC, o mundo gira em torno do meu umbigo. Só dentro da sua cabeça, ô amigão. Você já deu o pé e vai ficar na frustração. Felicidade, isso daí é um bagulho oposto. Porque eu não quero dinheiro, só quero sorriso no rosto. Eu também quero sorriso no rosto. E eu só tô sorrindo com dinheiro no meu bolso. Tem olhos em você e você é transparente. Ou seja, você não se mostra aqui pra toda essa gente. Mas eu te bato e logo não minto. Eu tô te devorando, chamar de olhos famintos. Ou seja, você não entende. Vai pra casa do cacete, você tem felicidade no rosto. Prazer, eu sou seu Scarface. Parabéns, vai citar a referência. Deu pra ver que você é burro, então já presta continência. Você é muito burro, e agora eu vou além. O seu sorriso não vale mais que uma nota de 100. Pra você até pode não valer, mas eu não vou fazer você sorrir, você também não vai fazer. Sem maldade, você só me aluga. Cê nem olhos famintos, nem olhos que condena. Cê é só o olho que julga. Não sou o olho que julga, não aponto pra você. Então se prepara que freestyle é um jogo de contato. Cê tá falando que o sorriso não vale, seu otário. Fala isso pro advogado que queria assinar o meu contrato. Pra ele eu não tenho a dizer. Só um soco na cara que ele cai no chão no RAP. Sabe por que que cê é burro e agora rima em brasa? Volto sem dinheiro, mas volto feliz pra minha casa. Volta feliz pra sua casa no talento. O advogado tem que assinar a vara de soltura do seu pensamento. Porque tá foda, mano, cê só fala a mesma tese, a mesma fita. Sem maldade, nós até desacredita. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Aí, rapaziada, deixa eu explicar como é que vai funcionar a votação. Pra quem não sabe, vocês vão voltar pra trás. Isso vai acontecer no terceiro round, certo? Então aí, vamos por ordem de rima. Barulho pra quem gostou das rimas de Sprat. Nós, família. Zanini. Basque. Prates e Basque, terceiro round, vamos que vamos. Ei, mas na verdade é terceiro. 2/3. É o... Irmão, eu começo. É um... 2/3. Segue a cabeça. É, 2/3. Leva pra cá. Agradeço. Vamos lá, começa. 2/3. Posição da porquinha agora também, sabe? Aí, rapaziada! Prates começa! Vamos que vamos! Oxente! Solta o beat aí. Aí, vamos levantar a mão aí, por favor, família. Vamos levantar a mão aí, ó. Levanta a mão aí, ó. Tem um fundo aí. Levanta a mão, mano. Aí, esse beat é usado, hein? E aí, Guia? Conheço. Vai chamar? Chama naquele lá, pai. Posso? Ah, não, mas você puxar aqui, eu gosto. Aí, assim, ó. Assim, ó. Ó. Não adianta falar, eu já disse. É necessário fazer. Vai morrer ou vai matar? Vai matar ou vai morrer? Nasceu, quem não nasceu, não nascerá. Vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? Manda ele, caralho! Isso é nós, caralho! Eu olho logo o que me contagia. O meu freestyle é magia. Eu não sei se eu trampo na Enel ou na Eletropaulo, mas eu tô sentindo essa energia. Então calma, você não entende seu sequela. Você também veio da favela. Legal que você falou que é uma vara de soltura. Eu sou o Nelson Mandela naquela cela. Mas ainda não acabou e acabei com a sua vida. Em cima do repeat, jogando com a minha vida, esquartejando você em cima da batida. Então calma, pode ver que você não é MC, você só faz paródia. Eu desquartejei em cima da batida. Suas etiodia e você não é o exódia.
Eu não sou exódia, porque sem dinheiro eu já fiquei encontrado. Igual na sua Mandela saindo da cela, eu saí do apartheid quando eu fiquei apertado. Você entendeu como é que é, meu aliado? Sem maldade, você falou de alvará, de soltura. Eu vou soltar você fora. Lá do outro lado da cultura, não, você pode ficar do mesmo lado que eu tô, mas você pode fazer outra função, porque a função de MC você não sabe fazer ela, porque pra ela você não tem aptidão. Uou, mas eu te bati, meu mano, o que você faz aqui? A partagem é dos brancos do olho, lado da rua, então pode vir que aqui tem lado de MC, mas calma. Olha como que eu faço a minha rima, e este é um enxame. Um lado tá matando o preto, se é questão de apartheid, isso não é o Ying Yang. Aê, meu parça, sem maldade, eu acho que você não entendeu minha imagem. Porque eu sou preto e sou periférico, em vez de escolher o lado eu não tenho, eu só fico na margem. Você entendeu como é que é? Não tem o lado de lá, o lado de cá, eu não quero defender. Porque se tiver humano nesse lado, meu parça, o lado é corrompido, isso aí você tem que ver. O que você tá falando? Você tá achando que você é um MC? Tá achando que você tá dando um papo da hora? Você tá na margem de erro, e o político não é presidente, é a margem que ignora. Mas... você não percebeu que agora esse é o sussurro? Quem tá em cima do muro é alvejado, mas em questão de MC, você que toma murro. Aê, eu tô na margem de erro, isso eu concordo com você, meu camarada, porque eu tô na margem de erro. Eu tenho 21 anos, mas uma estatística contrariada. Já entendeu como é que é, meu parça? Sem maldade, você falou alto, mas não falou muito. Sem maldade, eu posso até rimar no mesmo tom. Eu tô baixo, mas tô com um argumento, eu sei lidar com o assunto. Olha como eu te bato, meu mano, você morre e eu tô afim. Você tá tonto, chama o Jerry Tonto, que eu tô te batendo igual Tom Jobim. Mas você não entende o que eu fato, olha como que eu te bato. O beat é boom bap, cê tá em cima do muro, pega o vidro e rima com os meus cacos. Demorou, Tom, demorou, então pode falar, só que ninguém falou. Eu acho que você falou de Tom, só que o argumento faltou. Porque eu não falei de Tom Jobim, eu não falei de Mura, não falei de Caco. Eu falei de lado, eu falei sobre o que eu vivo. Enquanto você tá fazendo metáfora, você não é vivenciado. Vamos que vamos, por ordem de rima, barulho pra quem gostou das rimas de Sprax. Nossa, amigo. Barulho pra quem gostou das rimas de Basque. Sprax. Basque. Porque tá igual. Mãos pra cima e mantém, pra quem gostou das rimas de Sprax. Levanta alto, família, por favor. Sprax. pode abaixar. Mãos para Basque. Basque, próxima fase. Barulho pro Sprax, família!